Vai, primeiro passo é o seguinte, primeiro passo é saber ligar o carro, né? Vá, dê na chave, ligue o carro. Não, pode ligar o carro, ligue o carro. Olha aí. Pelo menos ligar o carro já sabe bem direitinho. Tem gente que dá na chave e fica segurando a chave. Pelo menos isso aí já sabe. Agora vai, agora sai bem devagarzinho. Fala, minha Nossa Senhora do Céu, meu. Pelo amor de Deus.